E aí, pessoal, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como é que vocês estão? Com nós aqui, graças a Deus, tudo 100%. Pessoal, é a molezinha que nós estamos aqui hoje. E aí? Beleza? Olha o bonito. Mentiroso até aí. Não faz esse trem não, mano. Papai do céu. Você não vai cumprimentar o pessoal, não? É, então, mesmo, né? Você tem um cumprimento tão bonito. Hoje eu não vou, não. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Bom? Gente, olha o que que nós vamos fazer. Vai catar pedra hoje, literalmente. Coisa boa, rapaz. Catar pedra. Quem já catou pedra na vida? Aí, pessoal, nós vamos jogar ali onde o gado tá passando, tá atolando. Nós já começamos a fazer um serviço lá, né, Diel? Uhum. E aí, pessoal? Olha lá. Sexta. Aí, pessoal, nós vai pôr um pouco dessas pedras aqui lá. Como nós já começou a jogar cascalho lá. Cascalho não, gente. Nós começou a jogar lá, foi pissarra, um trem que tem pra cá, parecendo pedra. Aí nós jogou um pouco de pissarra. Agora tem um outro lugar lá que tá atolando. Nós vai jogar pedra e jogar mais pissarra por cima. Vocês vão ver lá, gente. Vou mostrar pra vocês. O gado passava lá e atolava demais, sabe? Até pra gente olhar o gado lá de cavalo, tava muito. Aí nós vai dar uma ajeitada lá. Vai ficar um trem louco de bom lá. Vai pra ali assim, Diel. Lá tem umas pedras soltas já. Parece que o trem quer sair, ué. Gente, aquele dia, ó, nós jogou esse cascaio aqui lá, ó. Aí teve um comentário, falou: Fabiano, isso não é cascaio não. É terra, mas a hora que a gente mexe com ele, ele fica vermelho, tá vendo? Mas é cascaio, gente, misturado com terra. Aonde? Ali, ó, por ali tem umas mais sortas. Olha lá, ó, com aquele morroto lá, ó. Para o tratorão lá que nós joga lá dentro. Já pode jogar lá dentro da carreta, né? Eu acho que é pra ter. Ó, tem uma outra bitela aqui. A pedrinha dessa é pesada. É, não é muito maneira não. Tem que ficar veaca com o dedo, né? Se não acerta um dedo, veaca. Vamos lá que eu vou ver se tá lá na carreta. Dá pra você despejar lá. Mas tá, eu enrolei uns arames, gente. Vou arrumar uma cerca lá também. Tem que ter uns arames aqui dentro. Que eu enrolei. Ó, as ferramentinhas aqui pra me dar uma limpada na cerca. Tem tanta cerca, tanta coisa pra arrumar aqui, gente. Devagar a gente vai mexendo, sabe? Coloca bem baixinho, que se baixar no fundo da carreta, adeus fundo de carreta. No vídeo passado nós foi carregar uns coxos na plataforma, pessoal. Quem assistiu o vídeo aí? Quem não assistiu, vai lá assistir. Quando nós levar com os coxos assim, a plataforma, pá, quebrou. Vai ter que levar ela pra soldar agora. Pode abrir. Já viu o ditado que até quando descansa carrega pedra? Para ali, ó, olha lá o tanto, ó. Vamos catar mais pedra, pessoal. Não vai catar mais pedra, eu vim na moto, né? Porque depois o Adiel vai ficar jogando a pissarra lá que eu falei pra vocês. E eu vou lá pra cerca, mexer na cerca, né? Cada um faz uma coisa pra desenvolver o serviço. Aí, tá bom. Deixa assim, agora vamos mexer ela de pedra. Umas brutas, hein? Olha.
Pessoal, aqui ela já encheu. É a quarta pazinha dessa aqui. Também tá bom. Já dá pra fazer um fundo lá. O resto nós termina de encher com pissarra lá, igual eu falei pra vocês. Pra quem não conhece, pissarra é um negócio que parece cascaio. Talvez tenha algumas pessoas aí que não conhecem. Vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Vocês conhecem isso aqui? Comenta aí. Quem sabe o que é isso aí, comenta aqui. Vai ter com muita gente aqui, vai conhecer demais. Ó, pessoal, parece que tem até maduro já. Vou abrir esse aqui. Agora até quem não conhece vai saber, ó. Parece a gema de um ovo. Mas ele tá maduro. Ele tava rachadinho, gente, mas não tava cheirando. Não tava cheirando não a fruta. Vou esperar vocês comentarem pra não falar o nome. Daqui uns dias eu quero. A hora que chegar na época deles madurar, eu vou levar, porque a alha gosta até. Eu mesmo com muito pouquinho. Bora! Aí, gente, já vai dar pra nós fazer um fundo lá. Pedraiada doida aí. Gatei a carreta ali pro Adiel, gente. Ele já vai rompendo. Eu vou na moto, vou abrindo as porteiras pra ele. Pessoal, pra quem comentou que é piqui, acertou. Aí, piquizão. E pra quem não conhecia o piqui pro lado de fora, gente, ele é assim, ó. Aí quando ele tá maduro, ele racha, né? Alguns, né? Racha, você aperta assim, sai aquele carocinho amarelo lá de dentro. E é isso aí, pessoal. Vambora lá. Chegamos aqui, gente. Já abriu a carreta, as pedras que nós trouxe aí. E é aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Ali é um passadorzinho do gado. Aí o que que acontece? Nós jogou. Isso aqui, gente, onde tá essa pissarra vermelha aqui? Isso aqui atolava, mas atolava mesmo. Aí, ó, mais o dia veio cá, jogou essa pissarra aqui um dia desse, ó. E agora nós vai jogar aquelas pedras por aqui assim, ó. Por aqui fazer um fundo e jogar a pissarra até lá, que dali pra frente não atola, é areia. Aí fica bom. Vamos, né, Dion? Assim, então. É, jogar essas pedras aí. Aí você vai encher aqui também de pissarra hoje, ó. Se der, né? Tempo. E a hora que chegar o lugar ali que der pra me passar de moto, gente, aí eu vou passar de moto aqui e vou lá numa cerca que tem naquele alto lá, assim. Poder mexer. Vamos jogar pedra? Então, já a hora que for jogar essa pissarra aqui pro trator, pode vir até aqui então com o trator. O que você acha? Eu acho que... teste, né? Vai pisando devagarzinho, né, gente? No dia que nós jogou, pessoal, tava afundando. Vinha com o trator até aqui assim, começava... Tum. Hoje tá bem firme já, né? Corde, ó, do barro. Sério isso, cara? Jogou água com você? Vamos refresco. Calor, né, gente? Solão quente. Isso aqui é bom, sabe o quê? Isso aqui é bom colocar na cabeça e... jogar, né? Uhum. O problema é aguentar que a gente pula a cabeça. Deixa eu pular a cabeça do camarada. Barrão mole.
Pessoal, acabamos de jogar as pedras aí. O Odiel já foi lá buscar uma pasada, gente. Que nós combina. Ele busca 5, eu 5, até dá pra não passar ali de moto. Depois ele vai ficar buscando aqui. Você tem que entrar esterçado pra cá, assim, ó. Você tem que entrar assim, ó. A cara do trator lá naquela árvore, mais ou menos. Ele entrou aqui a primeira vez, pessoal. Começou a afundar aqui, ó. Porque tem barra por baixo ainda, né? O gado não atola, não, mas o trator. Aí, tá bom, tá bom, tá bom. Pode virar. Quem não conhece, esse aqui que é a pissarra. É quase igual um cascagem, só que é assim, menos bom, né? Isso aqui na época que chove, ela fica escorreguenta demais mesmo. Vou pegar a enxada ali e vou esparramando aqui pra aí. Aí, pessoal, é até ali assim, ó. Dali pra frente. Dali pra frente já não atola mais. Opa, opa, caçam jeito de sujar as botininhas de barra aqui. Olha aqui onde ele tá pisando o trato. Chega a afundar. Ainda tem muito barra por baixo aí, gente. Isso aqui, o certo é encher isso aqui tudo, ó. De pisar. Acabamos aqui, pessoal, ó. Aí, gente, vai ficar assim, ó, né? Fica tipo uma rampa aqui. O gado chega aqui dentro, dali pra frente já não atola mais. Pra lá já não atola. Eu vou passar de moto aí. Vamos ver o que vai dar. Nós temos que ir numa cerca lá no fundo. É, gente, tem cansa. Deus me livre. Bom demais que acabou. Gente, nós aqui, ó. Acabou de jogar aqui. Nós vai merendar. Vou mostrar a merenda pra vocês. Mas primeiro vou mostrar um negócio aqui. Nós caçamos num lugar aqui pra passar água nas mãos. E aí, tudo beleza? Bom e bonito. Mentiroso. Caçamos num lugar aqui, gente, pra passar água nas mãos aqui, gente. Tem um corguinho aqui supimbo de bom pra ver se pega qualquer coisa aqui pra baixo. Nós vemos uma iagada aqui, eu passo aqui, mas nem no matutei que pegava, podia pegar peixe aqui, né, Dião? Uhum. Nós tava ali os 30 dando umas bocadas boas aqui, depois nós vai vir... Dá uma experimentada aí, né? Vai filmar pra vocês. Uhum. Ó. Acabou de abrir um trem na água aí, ó. Quem sabe, né? Pega qualquer coisa. Gente, pode ser que não pega nada, né? Mas pode ser que pega também. Como diz o outro, tá arriscando os olhos, né? Tem dois. Tem dois mesmo, né? Nossa, coloquei essa camisa depois do almoço. A patroa virou um siri. Tá rolando a terra? Não. Ela vai falar, você tá rolando a terra? O moto serrona tá aí. Gente, eu trouxe pra cortar esses pau seco aqui beirando. Porque aqui o gado não pode passar, ó. Eu derrubei esse aí, que o caminho do gado tem que ser lá, onde nós fez. Se nós vai passando aqui, vai furando, virando uma bagunça aqui. O bar só vai aumentando. Merendar? Vamos, Jô. Eu gosto de umas mais. Tá bom, senão acaba a água. Esfriando as mangas, gente. Caga o gato geladinho. Uhum. Tá bom, nós ainda tem que ir lá na cerca. E eu trouxe o motosserra também, pessoal. Se der tempo, levar uma lenha. Achar uma árvore caída seca no meio do pasto e cortar um pouco de lenha pra levar. Ainda tá quente? Tá. Ah, meu, eu espero esperar mais um pouquinho, então. Não gosto mais do quente, não. É bom, rapaz. Bora, gente. Uma manguinha? Vai não, João? Esperar esfriar um pouco, moço. Desculpa aí, rapaz.
tá quente, estranho. Gosto mais do quente, não. Não, mas tá muito quente, assim, não. Eu tô pegando ar que dá pra... Pô. Esperador esfriado. Olha a desanda no cara, hein? Bate um tristezão depois, né? Um do outro. O lugar que a gente tá aqui é bonito, né? Achadona. É bonito mesmo. De um lado vê passo, do outro vê mato. Uhum. Pra não falar que é só isso, vê qual algo também. Pessoal falando que tem lá na cidade é 5 conto, 5, 6 é o quilo de manga. Agora essas mangas pesam quase 1 quilo, hein? Né? Que nós só joga pros porcos, não, nós traz pra merendar também. Nós joga pros porcos, gente, pra não desperdiçar muito, né? Porque acaba que nós dá com chupar tudo e comprar aquela região que tem muita manga, a gente não consegue vender essas aqui, não. Se for de qualidade, essa manga que nós fala pra cá é uma manga comum. Não sei nem se ela tem outro nome, né? A gente acha que chama essa manga de manga espada também. Mas pra cá não vende não, a gente tem demais. Aí nós joga pros porcos pra aproveitar um pouco. Chupa também. Vamos pra dentro, rapaz. Não vai esfriar mais que isso, não. Vai esfriando, moço. Vai quebrando uma geladinha. Chegar lá, colocar, pegar uns, colocar na geladeira. Ô, oh, coisa boa. Geladinha é bom mesmo, hein? Vamos merendar, gente. Agora o dia eu levar de lá, eu jogar os arames. Fui ali buscar as foices. Bora, rapaz! Gente, vamos ver se eu desço aqui de moto, hein? Será? Joga esses arames de lá, mas. É isso. Pode vir. Eu falei, de boa. Deixa eu ir lá pegar meus trem. Vambora. Tudo sem ideia, viu, gente? Tudo sem ideia. Não, mas passa. O cara que eu conheço. Não faz isso em casa não, hein? Tenta fazer isso em casa, não, que dá problema. Claro que vai ter um brejo desse daqui dentro de casa. Colocar a luva pra carregar os arames. Com a mão grossa? Rapaz. Cor de homem da botina não, né? Gente, olha a coisa era que nós vamos levar de moto. Acho que eu tô meio sobrecarregado. Quer me dar garrafa d'água? Nós chegamos aqui, pessoal, na cerca. Gente, mas é um barro, um brejo. Aqui não tem jeito de andar, não. Ó, a cerca dessa aí, ó. Isso aí pra vir mexer aí tem que ser de bota. E o gato tava passando aqui, né? Fincou esse pau aí. Fincou assim, mais ou menos, que é barro, né? Foi batendo, batendo. Passou mais uns arame, amarrou. A esperança é que eles param. Tá até o trier deles aí, ó. O chão, o gado de lá passava pro chão de cá. E eu já morei nessa fazenda aí, pessoal, do lado aí, ó. Muitos anos atrás, eu que tomava conta aí. Tem anos mesmo. Uns quantos anos que eu morei? Uns 7? 6 anos? Por aí? É, mais ou menos é isso. Morei. Morei 2 anos aí, gente, nesse lugar aí. Do lado ali, ó. Cadê o outro pedaço de arame que sobrou? Você não pegou tudo, não? Não. Já vai deixar aqui, pessoal, porque... Como isso aqui é cerca de brecha, isso aqui veve estragando. Que é a divisa da fazenda, gente. Olha que divisa, mãe. Desorganizada.
Aí, deixa esses arames espetados numa árvore aqui. E nós temos que trazer, porque o lugar vem ruim de vir, viu? O trator não vem. Moto vem, mas tem que fazer uma luta pra chegar. Vambora então, pião? Bora. Daqui lá em casa tá longe, né? Ah, dá uma pernadinha, né? Nós temos que ver se não capa uma lenha por aí ainda. Então são umas gaiadas de anjico boa aqui, né? Isso aqui dá um fogo bom, gente, ó. Ela assim não pode derrubar, né? Mas o gás seco assim nós pode. Poderíamos pegar pra fazer lenha. E dar lenha boa pra assar carne também, né? E é pra isso que nós quer, viu, pessoal? Pra isso que nós quer. Uma aguinha? Quando chegar lá, porque senão acaba, né? Eu vou molhar o bico aqui. Você não se importa não, né? Importa, né? É, pessoal, agora vou voltar lá pro trator e ir embora. Quantas horas já nesse relógio seu aí? Diz o relógio, não, eu tô falando não, mas diz o relógio que é 5h29. 5h30 já, não vai chegar em casa lá pra 7. Não, 5h29. 5h29, quase 5h30. Ah tá, você falou 5h30? Daqui lá em casa mais ou menos uma hora de trator ainda, né? Ah, por aí. Tem que ir devagar, né? Porque, como diz um cara que eu conheço, trator é pra... sei lá. É de fazer força, né? De correr. É. Zelar também, né? Tem zelado os bichinhos. Pessoal, tô aqui, gente, uns 3 dias depois aí do vídeo aí que vocês estavam vendo aí, né, gente? Depois que nós arrumou a cerca. Pessoal, nós arrumou aquela cerca e depois fomos cuidar de outras coisas e aí não gravei mais nada. Mas hoje, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui o que, que eu vou fazer, né? Gente, eu vou dessecar esse quintal aqui, ó. Pra nós poder plantar, né? Uns quiabos, umas abóbora. Esse quintal aqui é aquele que nós plantou as mudas. Vou estrear a bombona nova que eu comprei aí. Mostrei pra vocês em algum vídeo, gente. Essa bomba aqui é daquelas que... elétrica, né? Joga veneno sozinho. Comprei uma bicha dessa que cabe aqui, a gente precisa muito. Olha aí, pessoal, como é que tá as mudinhas. Pessoal, e esse veneno que eu vou jogar aqui, pra quem me perguntar, é um veneno próprio pra... ele só mata o capim. Tipo, se caso cair um pouquinho aqui, se cair demais, mata a planta também. Mas o intuito dele é matar o capim e esses ramos aí, bobo, né? Vamos falar assim. Porque ele é um veneno que a gente joga pra cá, já joga e depois planta, né? Você não precisa esperar muito dia. O capim morreu, já pode plantar. Depois eu vou mostrar pra vocês ali o vidro. Nós fala que é veneno de dessecar ou fazer plantio direto. Tem muita gente aqui que usa pra fazer plantio direto, né? Já joga o veneno, o capim morre, já manda a plantadeira com, pra plantar. Tem gente aqui que usa pra fazer isso, plantar milho, né, pessoal? Plantar milho, plantar roça. E é isso aí, gente. Vamos começar aqui, ó. Aperta no botãozinho aqui. Ó. Apertou o bicho. E nós só vai aqui, ó. Facilita demais, né, gente, pra nós, ó. Ó, aqui tem um... não tem planta assim, eu vou jogar só em redor. Eu já capinei, pessoal. Já capinei com a enxada, né? Pra não jogar muito perto. Isso é coroa neles. Isso aqui também, gente, é bom pra dar uma limpada nas portas, né? Se nós andamos matando muito escorpião aqui em casa. Bastante escorpião. Fazer acero na cerca onde tem choque. Meu capim fica relando no choque, não dá choque, presta.
Aí nós joga mais pra lá. E esse aqui é bom que a gente apertou, ele para de jogar, pessoal. Olha que beleza. Sim. Terminei, gente. Joguei aí tudo. É, pessoal. Tem que dar um trabalhinho, mas fica bom, viu? Gente, e pra quem falar, ah, por que você não capina e tal? Pessoal, capinar isso aqui é a coisa mais difícil que tem. Por quê? Isso aí é uma grama raizada. Ela dá umas raizeiras. E pensa num trem ruim de capinar, pessoal. Se fosse praga igual ali no meio, aí é bom. A gente passa a enxada, beleza. Mas isso aqui não morre não, só no veneno mesmo. Então, pelo menos essa primeira vez, eu vou bater esse veneno, né? É, vou bater esse veneno, que aí desseca, que é matar, né? Mata o capim e aí nós entra com planta. Planta abóbora, planta trem rasteira que abafa. Se abafar ele, aí ele não nasce mais não, gente. Ele sossega o facho um cadinho. E aí, pessoal, o veneno que nós usou é esse aqui, ó. O nome não tem nada a ver. O que julga é esse em cima aqui, ó. Roundup. Dupe, tá escrito aqui, gente. Então foi esse aqui, eu gastei um litro de veneno. Aí, beleza, pura. Fiz o quintal, fiz a cera no choque, gente. A cera é jogar veneno por baixo, pro choque não ficar relando o capim, né? Aí não dá choque e presta. Mas joguei aí tudo. Joguei beirando essas tábuas aqui, ó, pro lado de fora, que é na porta de casa aqui, né? Por causa de insetaiadas, coisa errada, gente, tá aparecendo bastante insetaiada aqui. E aí, pessoal, eu vou jogar agora um remédio para inseto em redor de casa, né? Que o patrão trouxe, que nós andou achando bastante escorpião aqui, igual eu falei para vocês. Vou pegar ele ali e mostrar para vocês também. Já teve até pergunta aqui no canal me perguntando qual que é o veneno, né? Eu vou aproveitar que tô com a mão na massa aqui mexendo com a bomba, já vou jogar em tudo. E pensa num trem bom, gente, essa bombinha. Não mais bom mesmo. O ruim é só essas alças dela aqui, que é fraco, sabe? Mas aqui, ó. Isso aqui. Ela vem uns plastiquinhos aqui, ó. E já arrebentou tudo. Tive que amarrar. Mas tá bom. Pessoal, o veneno pra inseto que nós usamos aqui é esse aí, ó. Já teve até pergunta aqui no canal qual que é, né? Ó. Landrine ou se não... Lambda, né? Ele é eficaz contra barata. Vou ler aqui, gente, que na câmera não tá aparecendo. Barata, mosca, mosquitos, da dengue, larvas e adultos. Percebejos, formigas, carrapatos, aranhas e escorpiões. E ele vale, pessoal, para 6 meses. Então passa ele em redor da casa, nas coisas. Ele vale... Ele fica 6 meses, né? Protegendo a casa aí de inseto. Se o inseto passar em cima da onde jogou, aonde jogar, ele já morre. Então vou temperar. É um sachêzinho desse aqui para 20 litros de água. Com a bomba pega, né? Já vou temperar e vou jogar. Aí joga assim, gente. Igual aqui na roça, né? Tá vendo? Tem esses buraquinhos. A gente sai jogando aí para toda a banda. Ó, ao redor dos ladris, assim. Tudo quanto é lado vai jogando. Oi, moça linda. Fala bom dia, pessoal. Cumprimento, pessoal. Oi, pessoal. Como é que vocês estão? Tá tudo bem? Tudo beleza? Então tá bom. O que você tá fazendo? Nada.
comendo torradinha de pão. Torradinha de pão? Uhum. Quem fez pra você? Mamãe. Mamãe fez uma torradinha de pão? Agora ela queimou a outra. Depois ela tinha que fazer outra. Queimou uma, teve que fazer outra? Meu Deus do céu. Então vamos trabalhar, né, pessoal? Jujuzona linda apareceu por aqui. Gente, eu já não tô mexendo com o veneno mais, né? Eu já joguei pra lá. E esse veneno é bom que ele nem não tem cheiro, né? Vamos pra lá? Vamos pra dentro. Fica lá pra dentro que o papai vai jogar um veneno aqui pra espantar o escorpião. Terminei, gente, ó. Passei uma água na bomba aqui. Passei uma água nas mãos também. Vou deixar ela aqui pra secar. E aí, pessoal, agora passar uma água ali no lombo, né? A gente tava mexendo com veneno, depois é bom tomar um banho. Passar uma água no lombo, já tá na hora do almoço. Suei, mas suei mesmo. Tá quente, abafado o tempo. Sol quente, mas umas nuvonas bonitas. Vamos ver se chove, se não chove. Gente, então é isso aí, né? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, comenta, compartilha. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreva. Venha fazer parte aí da nossa família. Um forte abraço, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Dá um jeito de almoçar agora, né? E daqui um dia, pessoal, que secou o capim, nós começamos a plantar aí. Se Deus quiser, vou fazer outro vídeo aí pra vocês, o dia que nós for plantar. Pra vocês verem aí o que nós vai plantar. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.